Ressurreição. Versão brasileira, Artway Filmes, São Paulo. Oi, Maggie. Oi. Você tem que ir lá dentro. A Gary fez uma versão de hieroglifo do Piccionário. Viu só que legal? Ele vai aparecer mesmo. E você acha que ficar fazendo vigília aqui fora é uma boa ideia? Eu tô sendo infantil? Considerando que ele já devia estar aqui e já estamos esperando há dois dias... Eu sei que eu não devia ficar tão animada, mas eu não consigo me segurar. Sabe, exceto por uma foto ou outra, você não ouviu falar dele por quanto tempo? Uns 20 anos? Eu só quero que você controle as suas expectativas no caso dele não estar tão animado assim. É claro que ele vai. Ele é meu pai. Eu espero que sim, mas a gente não conhece as pessoas de verdade. Com certeza sim. E como você sabe isso? Eu posso sentir isso. Você não tem sentimentos? Sim. E eu ignoro eles como qualquer pessoa sã faria. Ei, tá vendo, você não Maggie? Devia estar trazendo ela aqui pra dentro? Ela eu bem tentei. Que tentou, mas eu vou esperar aqui. E perder esse drama da invenção hiero sei lá o que da Gary? Ei, e aí? Vocês não vão entrar? Para, Gary. Eu passei a noite inteira fazendo esse negócio. Finalmente a Trelane vai aparecer. Sério? Ele tá vindo hoje? É, mas hoje. Agora? Ei, pessoal, qual é? Então, a gente vai conhecer ele. Vocês podem entrar? Eu não acredito. Por favor. Tá bom. Vocês ouviram. A festa eu acabou. Ansiosa. Tá bom, não, já chega. Vamos, eu vamos. Não, vamos. Não, tá bom demais. Querida, olha pra você. Realmente você se tornou uma linda jovem. Oi, pai. Vem aqui e dá um abraço no seu velho pai. Você se parece muito com a sua mãe. Eu a amava mais do que a minha própria vida. O que significa que eu vou te amar ainda mais. Estou vendo que você trouxe umas amigas para te dar apoio moral. Professor Trelane, é um prazer conhecê-lo. Ouvi falar muito de você. Tenho certeza que sim. Sabe, uma pessoa não deixa a pegada se anda sempre na ponta dos pés. Pai, essa daqui é a Verônica. Ah, sim. Eu tenho uma dívida com você. Sabe, eu não poderia pensar em deixar a minha filha aqui sem você. É muito bom conhecer você também. Eu sou uma grande fã. Ah. Pra sempre. Parece que eu tenho tido muitas esses dias. Eu sou a Gary. Grant. Ah, sim. Você é a jovem que encontrou os dois últimos locais enterrados? Isso mesmo. Bom, então eu sou um grande fã seu. Muito bem. Ótimo trabalho. E por último, mas não menos importante, Sarah Winchester e Kelly Kennedy. Kennedy? Eu queria dizer que é tão bom trabalhar com jovens espíritos com tanta energia de novo. Agora, o que acham de uma bebida? Você fez uma viagem longa, deve estar bem cansado. Não mesmo. Não deixe os meus cabelos brancos enganarem você.
Você vai descobrir logo que o velho aqui é forte. Bem, esse aqui é o seu quarto. Eu te vejo amanhã. Antes de você ir, eu tenho uma coisa pra você. Esse não é o original, ele estava perdido por décadas, mas é uma excelente cópia. Essa é uma das duas réplicas redigidas. Onde você conseguiu isso? Azerbaijão, entre outros lugares. Um dos meus amiguinhos armênios desenterrou. Foi caro, mas valeu a pena. Esse mapa é incrível. Parece que vai levar a gente direto pra lá. Essa é a ideia, mas ainda vamos precisar da senhorita Winchester para traduzir isso. A menos que você fale alemão. Não? Ah, pode ficar com ele por enquanto. Espero que não esteja tentando me subornar. Maggie, eu sei que eu não fiz um bom trabalho porque eu não estava com você. E eu sinto muito. Mas por mais clichê que possa parecer, eu tive os meus motivos. Qual é? Deixa isso pra lá. A gente tá junto agora. O que eu espero que seja por um bom tempo. Bom, se depender de mim, querida, será pra sempre. É, com licença. Eu sou o Sr. Madu. É um grande prazer. O prazer é todo meu. Olha, senhor, eu sou o seu guia, o seu contato na SCE. Desculpe a interrupção, mas eu não poderei te guiar naquela região amanhã. E para sua própria segurança, eu gostaria de revogar a sua permissão. Existe um mal naquela região. Um grande mal. Foi alertado que todos que entrarem naquele vale à procura do sem nome não mais voltarão. Anak, Bahar, Harem, Anankoptep. Anak, Bahar, Harem, Anankoptep. Anak, Bahar, Harem, Anankoptep. Anak, Bahar, Harem, Anankoptep. Anak. Anak, Bahar, Hare, Anan, Koptep. Thank you.
barra. O Vale do Feiticeiro. Agora sei porque o outro guia não quis levar vocês. Mas você vai, certo? Você não tem medo de uma velha superstição? Os guardas da fronteira líbia não são um mito. Eles fazem muitas rondas pela fronteira. Especialmente à noite. Mas às vezes durante o dia. Eles procuram presas, como você e o seu grupo. Nesse caso, não somos apenas guias. Não. Nós também damos proteção. Vai, anda. Precisamos de mais dinheiro. E adiantado. 700 em dinheiro vivo. Nem mais um centavo. Metade agora e metade quando voltarmos. Você tá de brincadeira. E o que você vai fazer se não levarmos vocês? Eu tenho certeza que não vai faltar guia pulando em cima de 700 em dinheiro vivo. O que acha? Eu acho que a gente pode levar. Olha, por mim tudo bem. Acho que o termo certo é... temos um acordo. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Vamos carregar. Ei, o que tá acontecendo? O senhor Madu caiu fora. Então, tivemos que buscar outro guia. Então, esses caras têm licença? A gente não precisa de uma, agora. Meu pai e eu encontramos uma solução. Um só dia e você já bebeu essa bebida da lealdade. Ele nem faz parte da escavação arqueológica nesse país. Quanto mais liderar uma? Ele não está liderando uma, eu estou. E que tal você seguir algumas regras para sua carreira não ser arruinada antes de começar? Ah, qual é? Vai ficar tudo bem. Eles são muito rigorosos sobre escavações nesse país. Você sabe disso. O Trelane sabe disso. Sabe disso o quê? Que precisamos de uma permissão. Não se formos procurar a tumba. Está tudo bem desde que não peguemos nada. Vamos? O tempo tá correndo. Eu não sei. Isso tá aparecendo a versão dos arqueologistas pra a ponta do iceberg. E nós sabemos como você gosta desse jogo. Desculpa, professor. Sim? Eu tava dando uma olhada nisso e... parece que tá faltando uma parte. Mesmo? É. Todas as páginas depois que Van Rijn chegou na tumba... parece que foram removidas. É mesmo. Parece que meus amigos armênios me pregaram uma peça. Me venderam algo danificado. Aqueles caloteiros. Então, e agora? Nós podemos escrever a história. Todo mundo pronto? Eu acho que a gente devia deixar o equipamento. A gente nem vai entrar na tumba. A gente não pode esquecer as garrafas de água. Temos que nos hidratar. Então vamos? Tá bom.
A partir de agora, vocês vão fazer tudo o que eu mandar, entendeu? Claro. O que ele quis dizer? Deixa pra lá. Não é nada. Eu não quero problema. Vamos? Vamos. Eu acho que a gente vai conseguir alguma coisa. Ainda tá cedo. Acho que vai ser bem legal. Você vai ver. Rápido! Então, qual era esse grande mal que deixou o Sr. Madu com tanto medo? Ah, nada demais. É alguma historinha pra boi dormir. Isso ajuda a vender a ideia de mistério do Egito. É bem convincente. Antigamente, existia uma pessoa com um grande feitiço. Um rei ou uma rainha. Todos sabiam que essa pessoa teria sido apagada da história para sempre. Uma pessoa com um poder de feitiço que não tinha nome. E não havendo nome, qualquer pessoa que o mencionasse iria definhar em vida até a morte. Nada restaria para ser ressuscitado em um outro mundo. Então, é isso que queremos encontrar? Isso, minha querida, é o que nós vamos encontrar. Vamos lá? Será que falta muito? A gente já tá chegando. É longe, né? Ei, olha aqui. Vejam só o hieroglifo desconexo da entrada da tumba. Nossa. Está aí pra confundir os mensageiros de Anubis. Vamos entrar. Ali está. Eu não acredito. Está mesmo aqui. Vamos ver o que Van Hain tem para nos dizer agora. Espera um pouco, Maggie. O que você acha da gente voltar para a vila, procurar o Sr. Madu e conseguir a licença? Agora? Eu só não quero perder a descoberta por conta de um procedimento simples. Eu já disse que não vamos entrar na tumba até que tenhamos a permissão. Eu mantenho isso. Sou a chefe, lembra? Sim. Olha, me desculpa, chefe. A gente vai pegar as nossas coisas e vai embora agora mesmo. Eu não vou ficar esperando aqui, não. Vamos embora. O que eles querem? Não é hora de ir ainda. Temos muito tempo até o sol se pôr. Não deve ser nada. É melhor você ficar trabalhando. Eu cuido disso. Tem alguma coisa errada? Parece que tem alguma coisa errada. Tenho certeza que tá tudo bem. Parecia meio urgente. Tá tudo bem. Vamos dar uma olhada, tá? Olha, não é seguro ficar aqui agora. Não desperdice meu tempo. Você ouviu? Eu não tô vendo nada. Provavelmente deve ser um plano pra extorquir o dinheiro do velho. Eles fazem isso o tempo todo. Ei, e aquela tempestade de areia? Parece que tá chegando perto. Tempestade de areia? Vocês acham? Seja lá o que for, tenho certeza que vai passar direto pela gente. Nós estamos no topo da montanha, certo? Vamos lá. Não temos nada mais importante pra fazer? É, nós temos. Vamos, vai ficar tudo bem. Meu pai não vai deixar nada de mal acontecer com a gente. Os guardas líbios estão aqui! Mas esse é o seu trabalho, é pra isso que são pagos. Os guardas acabaram de chegar num jipe, a gente tem que se esconder. Tá, vai, vamos logo. Eu disse você escutou que era perigoso. Então vá cuidar disso. Eu vou cuidar disso, vamos, e você vai pra dentro. Vai, se esconde na caverna, vai logo.
Eu pensei que você tivesse traduzido isso. Bem, já está tudo resolvido. Viram? Alarme falso. E tá tudo bem? Sim. Claro. É só um monte de baboseira sobre combustível, pagamento de hora extras, essas coisas. E o que está acontecendo aqui? Até agora, um monte de nada. Parece que o alemão de alguém está meio enferrujado. Nós encontramos alguns obstáculos. Bem... até agora estava tudo muito fácil, não é mesmo? Nesse ponto, as anotações dele parecem estar criptografadas. Depois de uma investigação, eu descobri que a chave estava na construção dos sulcos. Então, ninguém tinha imaginado isso. E depois as letras A-M, A-M, P-M, D... E a palavra urso. Urso grande. Estão escritas na margem. Acima da palavra carruagem. Montagem da carruagem. Devem estar acima da palavra carruagem ou no urso. É a beleza do coloquialismo do século XVII. Mais alguma dica ou palavra de sabedoria? É só isso. Ele escreve isso a hora que abrem a tumba. O sol já tinha se posto, então os guardas fizeram ele partir. Depois tem algumas páginas de como ele estava animado e não conseguia dormir. Olhando jubilamente com os céus acima de nossas cabeças. E isso é tudo. Montagem da carruagem. Ou então um urso? Talvez ele esteja falando de constelação ou algo assim. Ursa maior. Acho que talvez por isso estava escrito urso. Em Calcaos, Ursa Maior é conhecida também como estrela, guilhotina. Parece mesmo uma constelação. Os egípcios chamavam de estrelas eternas. Nessa latitude, a constelação nunca desaparecia no céu noturno, simbolizando assim a eternidade. E essas letras A-M-A-M-P-M-D... são as primeiras iniciais das sete estrelas. A chave está na ordem da formação das estrelas. A, M, A, M, P, M, D. Agora de novo. M, D. Ai, meu Deus! Olha, nós vimos! Meu Deus! Eu não acredito. Vamos! É por ali! Vai! Vai, anda logo! Vai! Anda logo! Corre! Eles estão ali! Eles estão ali! Cuidado! Tá vendo eles aí? O que foi isso? Eu não sei, parecem fogos. Ou tá parecendo tiros. Acho que estão atacando os nossos guias. Quem tá atacando eles? Eu não sei, eu não sei.
Ai, droga! Eles estão vindo, tem um monte deles. Eles estão muito felizes. Quem? Quem tá vindo? Eu não faço ideia. Espera, mas quem tá vindo? Fala quem tá vindo. A gente tá ferrada. Calma, eu não tô entendendo. Mas e se a gente ficar presa? Para, quer saber? Eu tô com ela. O quê? A gente tá esquecendo de um detalhe. Como vamos fechar a porta? Do mesmo jeito que a gente abriu. A gente não vai discutir isso. Entra aí. Tá bom. E agora? E então, que a gente e agora? Faz? É bom, a gente tem que ficar junto. Enquanto eles não entrarem aqui, a gente vai ficar bem. Olha, pessoal, só quero saber uma coisa. O que vai acontecer se a gente não aparecer no hotel? Eles vão mandar alguém? A gente não usou um guia oficial. Não sabem como que a gente tá aqui. Olha, não se preocupem. Nós vamos ficar bem. Eu tive uma situação parecida alguns anos atrás em uma escavação no norte do Sudão. Nós tivemos que esperar por dias. Ei, tá tudo bem? Então, eu vou considerar isso um sim? Maggie, eu não queria dizer isso, mas eu te então avisei, sabe? Então não diga, sabe? Tá bem? Nós só tivemos um pequeno contratempo. Um contratempo é acordar bêbada, sabe, 20 minutos antes de fazer uma prova. Isso aqui é insanidade. Isso é aventura. Pensem como vai escrever essas memórias depois. Isso se eu viver o suficiente pra escrevê-las. Que bobagem. A gente vai ficar bem. Eu prometo, confie em mim. Maggie, eu confio em você. Ele não vai deixar nada de mal acontecer com a gente. Ele não vai. Eu sei disso. Sou filha dele. Ei. Venham comigo dar uma olhada. Foram? Como assim foram embora? Deixa você mesma. Ele entrou lá, sem avisar ninguém. E não deu pra segurar ele? Espera, seu pai falou sobre ficarem presos naquela tumba sudanesa. E como eles encontraram uma porta de saída. E então ele começou a falar em alemão com a Sarah. Aí, alguns segundos depois... Isso. Mas que droga. Esse cara é uma figura mesmo. Ele participa de expedições muito antes de nós nascermos. Tenho certeza que sabe o que tá fazendo. É disso que eu tenho medo. Tem um jeito de sair, então? Eu acho que se tivesse, eles já teriam voltado. Provavelmente foram levados mais pra dentro. Sarah! Professor! Nós devíamos ir procurá-los. É, afinal, você é a filha dele. Eu vou com vocês. Gary, é melhor que alguém fique aqui. Olha, eu já estive em outras expedições. Meg, eu sei muito bem o que temos que fazer. Eu tenho certeza que sabe, mas eu preciso de alguém aqui. Ai, eu não sei. Eu vou lá. Mais memórias com seu pai, não é? Sarah! Professor! Você só pode estar brincando, né? Eles não podem ter desaparecido no ar. Olha aqui. Um estreito corredor. Não acredito que seu pai passou por aqui. Com certeza ele conseguiria passar por aqui. Ele é muito determinado, nisso eu concordo. Ele é. Podemos ir? Vocês ouviram isso? O quê? Parecia um rugido. Como de um leão. Por favor, vê se cala a boca. Será que vão demorar? Não tenho ideia. Porque se vocês não se importam, eu preciso de alguma coisa pra me acalmar. Hã? Onde você arrumou isso? No hotel. Você não pode fumar aqui. Claro que eu posso. Eu tenho prescrição médica. O Egito não dá a mínima pra isso. Eles vão te colocar na cadeia sem pensar duas vezes. Não esquenta, eu vou terminar isso antes deles chegarem. Vocês querem um pouco? Kelly?
Ela já é uma paranoica hipocondríaca. Você quer mesmo piorar isso? Eu não sou paranoica. Não? Você só ouviu um leão rugindo. Ainda quer mais? Eu tava certa sobre a tempestade. Se vocês tivessem me ouvido, a gente não tava aqui, presa. Tem certeza? Pode ajudar a acalmar os nervos. Não, obrigada. Que pena. Funciona muito bem pra mim. Como se você tivesse muita coisa pra se preocupar. Ei, eu não tenho que dar satisfações. Eu passei por coisas que uma criança nunca deveria passar. Coisas que destroem sua vida pra sempre. 14 de junho de 1995. Alguns rebeldes invadiram o hospital. E eu tava lá com a minha mãe. Ela foi executada na minha frente. Depois eu fiquei trancada por 2 dias em uma salinha com dezenas de pessoas mortas. Por isso eu não consigo lidar bem com lugares fechados. Isso me ajuda a acalmar. E aí, o que acha? Quer um pouco? Acredite, só um pouco e você vai ficar totalmente relaxada. Vai ajudar a ficar com a mente longe desses barulhos. Qual é? Vai me dizer que uma garota da cidade nunca ficou chapada na vida. Ah, pai. Ai, nossa, graças a Deus. Eu tava tão assustada. Eu não acredito. Eu tô aqui, querida. Não precisa se preocupar. No que é que tá vocês bom? Estavam pensando? Como puderam sair daquele jeito? Vocês não acham que a gente já tem problema demais? Nem tanto. Ah, não? Nós estamos na mais fantástica descoberta. Tá bom, vamos logo. Olha, Maggie. Anankotep. Sumo sacerdote e guarda real para proteger o sem nome. Nós vamos encontrá-lo. É. E o segredo de onde eles descansam estará lá. Isso é incrível. É, sim. É. Ai, meu Deus. Olá? Oi? Olá? A mutilação do corpo assegura que ele tinha só o mundo espiritual. A primeira missão de Anankotep seria guardar os mensageiros da vida depois da morte. De acordo com a lenda, o Sem Nome não tinha a intenção de viajar para o Reino dos Mortos. E ao invés disso, ele esperaria aqui na tumba por milênios até o dia que ele fosse ressuscitado. Professor, e quanto àquela porta que ouviram você falando? Sim, claro. Se essa tumba foi construída como as outras da mesma época, como eu acredito que foi, haverá uma câmara para todos os trabalhadores. Ótimo. Então, como achamos ela?
isso? O quê? Parecia um grito. É, parecia aquele. Gary? Não. Gary, sou eu tô aqui. O que aconteceu? Você tá bem? Graças a Deus, Maggie. Ela tá morta. Oh, meu Deus. Ela tá morta. A gente tá ferrada. Eu queria poder fazer alguma coisa. Pra começar, sabe aquela fantasia pai e filha? Esquece. Agora é um pesadelo. Ei, isso não é justo. Não? A Kelly tá morta por conta disso. Não foi culpa dele. Foi um acidente. Ah, Maggie, todos nós somos culpados. Nós seguimos ele até aqui. Ele não queria que isso acontecesse. Ninguém queria que o Titanic batesse no gelo, mas também aconteceu. Olha, Maggie, eu não sei que tipo de controle ele tem sobre você, mas você tem que se livrar disso. Daqui pra frente, se o Trelane quiser continuar, tudo bem, deixa ele. A gente vai ficar como um grupo e vamos encontrar um jeito de sair daqui. Espero que tudo esteja bem lá atrás. Tenho certeza que elas estão bem. Provavelmente a senhorita Kennedy querendo chamar a atenção. A gente podia ir até lá. Faça o que você quiser. O meu tempo vai ser muito bem aproveitado aqui. Anak, Barhar, Harem, Anan, Koptep. Nani, Ed, Oa, Iman, Anak, Bahat, Harem, Anan, Koptep, Kafu, Eng, Kai, Sopi, Pio. O que é isso? Eu acredito que seja um encantamento usado no processo de ressurreição. Nossa, nem dá pra imaginar isso, não é? Então, o que aconteceu? Pergunta pra Christine. Foi ela que drogou a Kelly. Por que você trouxe isso com você pro Egito? Eu não trouxe. Já disse que peguei no hotel. Provavelmente estava misturado com outra coisa. Olha, eu fumei isso também. E não aconteceu nada comigo. Nem todo mundo reage da mesma forma. Você devia saber disso. Eu tô dizendo, Maggie, não foi a erva. Não aconteceu nada comigo. Tem alguma outra coisa acontecendo aqui que fez ela pirar. Num segundo ela tava bem e logo depois ela não conseguia mais se mexer. Ela saiu daqui correndo. Ouvimos ela gritando e... depois uma batida forte. Vamos. A gente tem que ir embora. Tá bom. Vamos pegar as nossas coisas e vamos. Espera, o que a gente vai fazer? Com a Kelly. A gente vai ter que deixar ela aqui. Só até chamarmos as autoridades. E como você acha que vamos fazer isso? Tem toneladas de pedras cobrindo a porta. A gente nunca vai sair. Gary, nós vamos morrer aqui. Ah, não. Para, não fala isso. Eu sei que a gente vai conseguir sair daqui. Você ouviu meu pai, ele já esteve em várias situações assim. Eu sei que ele conhece um jeito de tirar a gente daqui. Vamos pegar as coisas e ir embora. Tá bom. Que ótimo. Eu tô pensando seriamente que a gente devia voltar. E por que a gente não vê onde isso vai nos levar? Eu não sei.
E onde está o seu espírito de aventura, hã? Acredita em mim? Você vai achar isso muito fascinante. Mas e os outros? Eles vão achar a gente. Só tem um jeito de saber. Sinta-se à vontade. Legal. Calma, não se desespera. Você vai achar um jeito, tem que ter um jeito. Sempre tem um jeito. Deus não pira. Calma, fica tranquila. Vamos pegar as coisas. Anak, Bahar, Train, Alan, Kotepe, Kafu, Enkai, Sobe. Sara! Professor? Sara! Professor, o que você está fazendo? Tá tudo bem? Ah!
Verônica, você tá bem? Fala comigo. Verônica. Meg, graças a Deus, meu Deus, é você. Você assustou a gente. O que aconteceu? Depois que você engatinhou pra cá, você começou a convulsionar. Eu não sabia o que fazer. Me desculpa. Não sei o que aconteceu. Parece que simplesmente eu apaguei. Ai, para. Você sabe que não precisa pedir desculpa. Graças a Deus, você tá bem. Isso é o que importa. Você deve estar com sede, com todo esse estresse e o calor que tá aqui. Toma. Bebe um pouco. Acho que todo mundo tem que beber. Ei, vai devagar. Você vai se afogar. Calma. Melhorou? Eu nunca tive tanto medo na minha vida. Tá tudo bem agora. Você tá com a gente. Onde tá Sarah e o seu pai? Ah, eu não sei. Eles não estavam aqui. Por que eles não ficaram parados? É, isso é uma coisa que eu me perguntei a vida toda. Tá bom, então... Qual é o plano agora? Continuar procurando. E achar uma saída misteriosa? Deve ter alguma dica por aqui. Quando a gente encontra eles, a nossa prioridade vai ser achar um jeito de sair daqui. E não achar a câmara da tumba real. É claro. E não vou mais te ajudar com isso. Eu acho que o seu pai não tem o mesmo objetivo. É claro que ele tem. Mesmo? Anak Bahar Hahen Anankoptep Bahar Kafu. Ai, droga. Ah, não. Ai, merda. Mas que droga. Maggie, a gente tá encrencada. Deve ser alguma coisa no ar, como um micróbio ou bactéria. E quanto mais tempo ficarmos expostas a isso, é mais provável que... A gente morra.
Anak Baha Haen Anan Kopteb Ahakafu Anak Baha Hare Anan Kopteb Ahak Anak Baha Haren Anan Kopteb Ahakafu. Oi! Professor! Oi! Professor? Então, e agora? A gente vai pegar alguma dessas saídas. Mas qual delas? Calma, relaxa. Ei, vocês querem se separar? Não. Não. A gente vai ficar junta. Por ali. Vamos. Vamos. Tudo bem, tá? Fazendo? Eu não sei. Eu não consigo entrar aí. Tá tudo bem. Você não tem que abaixar tanto assim. Depois virá um túnel mais aberto. Vamos, a Meg tá esperando a gente. Vai, eu te ajudo, tá bom? Droga. Sem saída. Espera. Tá sentindo isso? Ar fresco. Meu Deus. Oh.
A gente conseguiu. Ai, meu Deus, a gente conseguiu. Conseguimos. Tá bom, agora a gente precisa de ajuda. Uhum. Talvez a gente encontre o caminho dos caminhões. Olha, vocês podem ir sem mim. O quê? Eu tenho que voltar e procurar pelo meu pai. Maggie, 3 de nós já morreram lá dentro. É muito perigoso. Eu sei, mas eu tenho que achar ele. Não, Maggie, não, por favor. Você não tá pensando direito. Hã? Eu tô pensando sim. Verônica, você não pode ter o controle de todas as coisas. Isso não tem nada a ver com controle. Isso tem a ver com bom senso. Não, Verônica. Você sempre está no comando. Controlando tudo e todo mundo. Para com isso. Você lembra em Washington, quando todo mundo largou o seu projeto? Não foi porque o projeto era muito difícil, era porque era você. Verônica, você é minha melhor amiga. Eu te amo como uma irmã. Eu faria qualquer coisa por você. Mas, às vezes, você precisa deixar acontecer. Olha, me desculpa, mas eu vou ficar aqui fora, sem chance de eu voltar pra lá. Anak, Baha, Haren, Anan, Kopita, Aha, Kafu, Enkai, Sab, Piu. Ai, meu Deus, onde você tá? Verônica, onde você tá? Eu tô aqui embaixo. Ai, mas você tá bem? Eu acho que eu tô bem. Acho que eu não quebrei nada. E tem alguma saída? Não, eu acho que não. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. O que foi? Isso aqui é um túmulo, Maggie. Maggie, você não pode me deixar aqui. Eu não quero morrer aqui. E não vai, eu prometo. Só espera um pouco, eu vou procurar um jeito de tirar você daí. Manaki, Bahar, Haren. Anan Koptep, Aha Kafu, Anak, Baha, Haren, Anan Koptep, Aha Kafu. Thank you.
Maravilhoso, não é? Pai! Ai, meu Deus. Eu não acredito que é você mesmo, tá tudo bem? É claro que sou eu, filha. Eu achei que nunca mais ia me ver. Claro que eu iria. Olha, Maggie, achamos ela. Terra, a filha do Sol. Monarca no norte e do sul. Rainha de todo o Egito. Anak, Bahar, Harem, Anankhotep. Anak, Bahar, Harem, Ahakafu. Maggie! Maggie! Maggie, me ajuda! Maggie, por favor! Anan. Bahar. Anan. Kopitep. Anak. Anan. Kopitep. Ahakafu. Me ajuda! Droga! Maggie! Me ajuda! Socorro! Socorro! Ai, meu Deus! Maggie! Me ajuda! Anak, Bahar, Harem, Anankhotep, Anankhotep, Kafu, Ahar, Anankhotep. Anak. Bahar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. A gente tem que ir embora agora. Calma, filha. Não se preocupe. Por favor. Por favor. A Verônica tá em perigo. A gente tem que ir. Por favor. Pai, você não entende. A gente tem que ir agora. Ou ela vai morrer. Ai, meu Deus. Você vai me matar? Sem vocês, nada disso seria possível. Anak, Bahar, Harem, Anan, Kopitep. Ahá, Bahar, Harem, Anankhotep, Ahakafu, Bahar. Anankhotep, Ahá, Bahar, Harem, Anak, Bahar. Baharen Anankhotep. Anak. Bahar Anankhotep. Anak. Bahar Anankhotep.
Agora, minha rainha. Com as vozes de Beta Sinali, Kleber Simões, Enio Vivona, Fernando Ferraz, Gabriela Pellegrino, Mário Spaziani, Monalisa Capella, Paula Hassi, Raquel Elaine, Roberto Rodrigues, Tiago Guimarães. Narração Júlio Franco. Direção de dublagem Raquel Elaine. Estúdio Artway Filmes São Paulo.